maravilhosa! Tudo bem com você, meu amor? Seja bem-vindo ao meu canal. Eu sou Luciana Lopes, sou preparadora física e criadora do Hemp, o melhor e mais divertido programa que vai transformar o seu corpo, a sua vida e os seus hábitos. Tá preparada? Porque hoje você vai conseguir sim fazer exercício físico, porque com o Hemp é divertido. O Hemp nada mais é que a combinação de exercício físico e a dança. E hoje você vai sentir o poder do Hemp aí na sua casa e no seu corpinho. Pra hoje eu só preciso que você tenha vontade. Você quer realmente transformar o seu corpo? Então eu vou te ajudar. Então você vai soltar a diva que tem dentro de você. E se você conhece essa música e se você gostar desse vídeo, você já vai curtir e se inscrever nesse canal, tá bom? Então vamos lá! Já que a gente tá animada, eu vou abrir bem o meu peito aqui e o meu braço, tá? Ó, pra cá. Abre, agora segura todo. Bração, hein? Murcha a barriga e estica o cotovelo. Aproveita e respira. Segura, ó, o pezinho. Puxa a barriga, sente a torção do abdômen. Estica o joelhinho. Agora tu solta a perna. Hoje é dia de afrontar. Descer até o chão, vai. 1, 2, 3, 4. Não consegue me seguir? Segue a Flavinha. 3, 4. Descer até o chão. 1, 2, 3, 4. É 4 polichinelo, sobe e desce. 1, 2, 3, 4. Chama, perna ao contrário do braço. Aproveita e respira, ó. Hoje não tem hora pra acabar. Vamos ficar de ladinho, ó. Agora eu vou colocar o pé mais pra frente. E grandão. Braço e perna grandão, hein? Hoje não tem hora pra acabar. Bora! Eu não quero ver ninguém parar. Força! Faz um movimento, mostra seu talento. Acalma, é importante Primeira aqui, linha, ó. se A gente liga sobe a pra quem tá frequência, vendo. a gente desce. Esse é seu momento, começa a Respira, aquecer. tá? Vai, convoca Muito as bem. amigas e chama Tudo de o novo com bote essa que dá perninha aqui, ó. tempo. Puxa a barriga, postura, puxa a barriga sempre, ó. E... ai, consegui subir mais, então sobe mais. Hoje é dia Lu, mas eu de consigo um pouquinho. Tá? Acabou? Ih, qual foi? Acabou a luz do bagulho, pai? Foi. Descer até o chão, vai. 1, 2, 3, 4. Direita e esquerda. Descer até o chão, vai. 2, 3, 4. Desce. Continua o passinho, mulher, vai. Lu, tô muito cansada. Segue a Flávia. Lu, mas eu não consigo nem seguir a Flávia. Fica assim, ó. Não tem problema, vai no limite no seu tempo, tá bom? Chama aqui, ó. Agora respira. Vem que eu quero ver você suar. Bora. Hoje não tem hora pra acabar. Eu não quero ver ninguém parar. E aí? Deu pra dar uma animada na sua vida? Deu pra dar um aquecido? Porque esse aqui é só um aquecimento. Eu quero você dentro do programa completo comigo. Pra gente treinar o seu corpo inteiro, queimar muita gordura, emagrecer e melhor, se divertindo, tá bom? Então clica agora aqui no botão de baixo pra você entrar dentro do programa completo e fazer parte da família Hemp. Beijo grande e até a próxima!